Significa mutirão. Bem, de uma forma comum, normal de se dizer, é uma reunião de pessoas para execução de um trabalho todas juntas. Mas, segundo nossa compreensão, o mutirão é um dos arquétipos da tarefa junto aos reinos da natureza. Isto é um modelo de conduta do reino humano no contato com a natureza. E, como consequência, na agricultura também. Mas de forma alguma nós estamos desmerecendo o trabalho individual de cada um que trabalha com amor e dedicação na agricultura ou junto à natureza. Na verdade, o que acontece no mutirão é uma união verdadeira de forças com o mesmo propósito evolutivo. E se nós observarmos bem, toda a natureza funciona espontaneamente em mutirão. Alguém já viu uma abelha ou uma formiga trabalhando sozinha? E os fungos e as bactérias, quando decompõem uma pilha de composto, sempre estão reunidos em milhões, milhões de seres naquela tarefa. Eu até costumo brincar nos mutirões, que as maritacas elas fazem mutirão todos os dias. Se a gente demora um pouco para vir colher, elas comem tudo. O mutirão pode ser visto de várias formas. Pode ser visto com alegria, a alegria de ser parte de uma imensa vida, como dizia São Francisco, pode ser visto com gratidão, a gratidão de ter uma oportunidade de estar junto aos reinos de uma forma consciente, de uma forma sadia. E o mutirão também pode ser visto com os olhos de uma criança pequena, pura, que acolhe um pedido do pai de forma incondicional, sem nenhuma resistência. Quando a gente está aqui participando do mutirão, a gente perde até a noção do tempo, importante que é, a gente consegue se aprofundar tanto nessa comunhão com o reino, que a gente esquece do tempo, esquece do cansaço e a nossa alma se alegra muito. Participando pela segunda vez do mutirão. O ano passado o mutirão foi na colheita do feijão gandu e eu cheguei ontem à Figueira. E já quis participar desse mutirão. Uma laborterapia, né? Você está trabalhando, sabendo que isso vai servir muita gente, muita comida para, né, para nós mesmos e para outros. Sem contar que é um contato muito com a natureza, né? Você está inserido no meio do campo e colhendo justamente aquilo que você semeou. Plantar sorgo vem do meu avô, né? Meu pai aprendeu com ele, né? Eu já usava naquela época, lá no início do século passado. E o que faziam com o sorgo? A mesma coisa que usava o milho, moía no moinho, peneirava, fazia aquela farinha fina e aí fazia o cuscuz. Muito bom, tudo tirão, né? Muito bom. Meu nome é Marina. E é a primeira vez que você vem para Figueira, Marina? Primeira vez que eu venho para Figueira, segundo dia hoje. Já tô aqui no mutirão. E o que você tá achando do mutirão? Eu tô achando muito bacana, nunca tinha feito nada parecido. Tô eu aqui e o sogro, a gente tá se dando bem até agora. E a gente já tá aqui, já fez mais metade do trabalho e nem percebe, a gente trabalha coletivo mesmo. No começo eu não gostava muito de mutirão, não. Falava, mutirão é ruim. Agora eu fico esperando o dia do mutirão. E sou o primeiro a dar um nome, então é muito bonito estar num lugar desse. A gente sente uma coisa diferente, né? A gente, querendo ou não, entra em relação
com a natureza, né? Muito forte. É bem isso. Não dá para transformar em palavras o que a gente sente num lugar desse, entende? Não dá para colocar os sentimentos em palavras, né? Na verdade é isso. Es que come de pecado.
sempre.